Olá, crianças, sejam muito bem-vindas a mais uma aula Rio Educa na TV. Alunos, famílias e responsáveis, como vocês estão? Espero que estejam todos bem. Eu sou a professora Roberta Viana, irei agora me descrever. Mulher negra, estou com cabelo preso, vestido preto e um blazer azul por cima. Estamos aqui para mais um dia de aula no Rio Educa na TV. Essa aula é uma ampliação da aula Um Passeio pelo Rio. Nessa aula, nós identificamos os equipamentos públicos que existem em nossa cidade, como as praças, escolas públicas e museus. Nessa aula, vocês conferiram alguns museus de nossa cidade. E você, sabe explicar o que é um museu? Conhece ou já visitou algum museu da cidade do Rio de Janeiro, da nossa cidade? O que podemos encontrar nesses locais? Vocês sabem, crianças? De olho na leitura e vamos juntos descobrir. Observação do céu. São colocados à disposição do público telescópios para observação de objetos celestes. Através dos equipamentos, os participantes têm a oportunidade de observar a Lua e os planetas, sob a supervisão dos astrônomos que ficam à disposição para esclarecer dúvidas. Planetário. Esse texto que acabamos de ler é um cartaz com a informação sobre a observação do céu, que acontece aonde, crianças? Vamos localizar essa informação no cartaz? Você aí de casa já localizou? Isso mesmo, no Planetário do Rio. A função dos museus é encantar, despertar perguntas, ensinar coisas interessantes sobre o mundo e fazer com que a gente saia de lá mais sabido do que entrou. Ou seja, os museus são locais onde os objetos de valor social, cultural ou histórico são mantidos a fim de preservar importantes conhecimentos para as próximas gerações. Quanta coisa legal e interessante, não é mesmo, crianças? Podemos encontrar muita coisa no museu, não é mesmo? Podemos conhecer um fóssil de dinossauro, fazer experimentos com microscópios e observar astros. São apenas algumas das aventuras possíveis nos diversos museus do Rio de Janeiro, não é mesmo? Com tantos museus e exposições na cidade, o que você está esperando para embarcar na sua próxima aventura? Conhecer esse equipamento público que é o museu. Vamos conhecer, a partir de mais uma leitura, alguns museus da nossa cidade? De olho na leitura! Planetário. O Planetário, como é mais conhecido o Museu do Universo, é um lugar cheio de experimentos sobre astronomia. Museu do Universo, quarta-feira, das 13 às 18 horas. Sábado e domingo, das 10 às 17 horas. Observação do céu. Todas as quartas-feiras, às 18 horas, com distribuição de senhas 30 minutos antes. Sessão de cúpula. Uma aventura no planetário, terça, 14 horas, sábado e domingo, 10h30 e 14 horas. Brincando entre estrelas, terça, 15 horas, quarta, 17 horas, quinta e sexta, 15 horas, sábado e domingo, 11h15 e 15h15. O céu do Rio de Janeiro, sábado e domingo, 16h30, Rua Vice-Governador Rubens Berardo, 100, Gávea, Rio de Janeiro, RJ. Lendo o cartaz, podemos perceber que ele é conhecido como Museu do Universo. É um lugar cheio de experimentos sobre astronomia e fica localizado na Gávea, isso mesmo. Já visitaram esse museu, crianças? Lembrando que esse é um espaço público
E a entrada é gratuita para alunos da rede municipal do Rio de Janeiro. Agora, de olho na leitura e confere mais um cartaz que traz informações sobre o museu da nossa cidade. O Museu da Vida tem vários espaços, como um parque ao ar livre, um castelo, uma pirâmide, uma tenda de teatro, laboratórios, trilhas histórico-ecológicas, um borboletário e salas de exposições. Fiocruz, Avenida Brasil, 4.365, Manguinhos, Rio de Janeiro. Acabamos de ler no cartaz algumas informações e vimos que o Museu da Vida está localizado na Fiocruz, em Manguinhos. Veja como acessar e o que você pode encontrar no site do Museu da Vida. De olho no vídeo. Fique ligado, pessoal. Esse é o site do Museu da Vida, museudavida.fiocruz. .br. Já abriu aqui, ó, a página do Museu da Vida. Aqui no site vocês encontram tudo que está disponível lá no Museu da Vida. E aqui, ó, nós temos o mapa, tá vendo? Com tudo que vocês podem encontrar na visita ao Museu da Vida, ó. Aqui nós temos a pirâmide. Aqui, ó, nós temos o salão de exposições temporárias. É também aqui, ó, tá vendo essa tenda? Que é o Parque da Ciência. E temos também aqui, ó, o centro de recepção, também o borboletário. Eles encontram também o epidauro. E podemos também encontrar a Tenda da Ciência. E temos também o Castelo Mourisco. Muitas coisas legais que vocês podem encontrar lá no Museu da Vida. Nessa aula, nós vimos o que são equipamentos públicos. Conhecemos alguns museus da nossa cidade e pudemos, a partir da leitura, encontrar diversas informações desses lugares. Espero que vocês tenham gostado. Continuem ligadinhos aqui no Rio Educa na TV. E até a próxima!